campeando um rastro de glória. Venho sovado de pialo, erguendo a poeira da história. Depois de tudo o que já se falou, pesquisou e se publicou sobre a história do Rio Grande do Sul, a figura do gaúcho, pela sua complexidade e riqueza, segue despertando a nossa curiosidade e desafiando as nossas crenças sobre esta figura histórica, polêmica e lendária. Quando o tema é o gaúcho, a história se transforma em epopeia forjada a ferro e fogo, suscitando muitos fatos e versões, a começar pela própria palavra gaúcho, pois não se sabe nem se a origem é indígena ou veio para cá com os primeiros europeus. Com laço e com boiadeira. Ao longo da história foram muitas as tentativas de definir com exatidão a origem da palavra gaúcho ou gaúcho. Ao todo, são quase 40 possibilidades já investigadas. No entanto, nunca houve consenso sobre este tema por parte de historiadores e pesquisadores do Brasil, da Argentina e do Uruguai. Na lista de possíveis definições, aparecem expressões como caucho, gaúcho, garrucha, lança de meia lua para desjarretear o gado, ou gaúcho, como crioulo rural do Rio da Prata. Também guacho, que tem origem na cultura do povo inca, ou ainda a palavra de origem espanhola gauche, que pode ser traduzida como aquele ser errante que vaga sem destino. Além de sinônimos, caso de guasca, que surge com a idade do couro em razão das atividades com o gado. Porém, o que mais importa é analisar o gaúcho como expressão social, cultural e histórica. Se nós pudéssemos falar uma única palavra sobre gaúcho, para mim essa palavra é adaptação. Nós, gaúchos de hoje, eu, tu, nós todos, somos um pouquinho do negro, do índio, do espanhol, do português, do árabe, do polonês, enfim, de todos esses que nos legaram essa riqueza cultural. O que importa é que ele define um tipo de ser humano que se forjou na pampa, que se forjou neste mar de terra, nessa extensão imensa, e se forjou a partir dos índios guaranis e dos índios charruas. Este índio charrua é o protótipo inicial do gaúcho. Aí nós temos aquele índio, aquele lá, aquele bem do início, o gaúcho, aquele bem lá do início, que é aquela reprodução lá do espanhol com os índios minuanos e charruas. Ali começa, e esse produto é que vai se, né, misturando com o resto e vai entrando outras etnias junto, até formar o que é hoje esse atual gaúcho que a gente tem, né? Pois é. O atual que eu falo é 1850, 60 para cá, é o gaúcho mais atual. O gaúcho, ele não nasce pronto. O gaúcho, ele não vem de nenhuma parte. Ele não surge. Ele vai aparecer na história. Ele vai aparecer na medida em que esse europeu que chega na América, ele vai se misturar com os povos originários, os indígenas, ele vai se estabelecer na terra, ele vai, com o cavalo e com o gado, dominar essa geografia da maneira que ele pode, muito importante, sem alterar essa geografia, ele vai se adaptar àquele modo de vida, em que ele tem muito pouco, mas com o que ele tem, ele consegue sobreviver, ele consegue criar a sua família e ele vai conseguir criar tudo que nós somos e que ele leva tudo isso em cima do cavalo. Eu entendo o gaúcho como o produto histórico da
da nossa localização geográfica. Então a gente tem esse, vamos chamar de um tripé, de geografia, de influências e do meio de vida, o meio de trabalho. Onde esse homem civilizado, ele é lançado num ambiente fértil, sim, mas selvagem. Exclusivamente com a força dos braços, com o cavalo, ele vai conseguir sobreviver. Diferente de um contexto europeu, onde nós já temos cidades, onde nós já temos indústrias, onde já se tem todo um largo período de civilização, aqui não. Aqui a gente vai voltar, de certa forma, voltar para o passado. Quando no norte, quando no sudeste, já existiam as capitais, já existiam as cidades consolidadas, nós aqui ainda estávamos lutando por esse pedaço de chão, né? Nós ainda estávamos definindo a fronteira. Quando o Brasil era brasileiro, nós não sabíamos o que nós éramos aqui ainda. Se éramos portugueses, se éramos espanhóis, o que nós iríamos ser. Nós ainda estávamos decidindo. Nós não podemos contar a história do gaúcho sem contar a história do cavalo. A gente tem o cavalo selvagem, a gente tem o gado selvagem, a gente não tem cidades, a gente não tem casas. Então, tudo o que ele precisa para sobreviver está sobre o cavalo. Depois ele vai construir as suas casas, depois vão surgir as estâncias, mas isso numa roda evolutiva, numa linha evolutiva em que esse personagem que segue sendo o mesmo, mas que vai se adequando com o passar do tempo, ele vai se adaptar e ele vai permitir ou ele vai possibilitar que esse mundo, esse universo vai surgir no seu entorno, como o rancho, como as mangueiras, como os bretes, enfim, todo o conjunto que forma uma estância e que a gente não pode também entender como uma estância moderna, estamos falando de uma estância primitiva. Mas as expressões acabaram suscitando outras conotações. Em contrapartida, as ideias do gaúcho como um herói dos pampas, que hoje prevalece no nosso imaginário. Aqui no Rio Grande do Sul, em 1787, o escritor José de Saldanha registrava a palavra gaúcho pela primeira vez dentro da língua portuguesa. O sentido pejorativo que o vocábulo então carregava não poderia ser mais explícito. Esta visão do gaúcho se mantém depois por mais de 100 anos. Esta pecha pode ter origem na figura do xangador, reconhecido pelos historiadores como um pré-gaúcho. O xangador, ele era um agente que veio para cá pegar gado que não era dele, para matar aquelas reses, mas eles nem carne podiam aproveitar, porque não tinham como transportar, apodrecia. Então eles levavam couro e sebo. Veja que era um desperdício enorme daquilo. É um período triste para mim. Mas fizeram parte da nossa história. A palavra gaúcho, lá no seu momento primitivo, tinha esse conceito, que era aquele homem do campo, ladrão, contrabandista, bandido, que andava atirado no campo. Esse era o gaúcho. Esse é o conceito da palavra gaúcho naquele momento histórico, né? Hoje não. O gaúcho, com o passar dessa sociedade, desenvolvimento, a busca, né? Esse termo, ele veio a ser como que fosse para nós uma identificação do que nós somos. O que é o gaúcho, tu me perguntou. E aí tu começa a relatar o que é o gaúcho. A palavra gaúcha define essas qualidades hoje, que num passado primitivo era um termo pejorativo. E hoje não é mais. Gaúcho, né, é um orgulho que tu tem de usar e dizer, ó, eu sou gaúcho.
né? Eu sou gaúcho. Por quê? Por causa da minha história. Por causa que eu valorizo a minha cultura, a minha identidade regional. Mas independente da busca por definições, fatos e versões, segue muito presente a imagem do gaúcho como um desbravador, um homem de coragem, fibra, que sobrevive às dificuldades extremas. Ele, com a sua audácia, com a sua habilidade, ele conseguiu não só dominar o cavalo nesse ambiente selvagem, como também dominar o gado e possibilitar a sua alimentação e o seu meio de vida, o seu meio de trabalho. Porque depois, à medida em que a história vai avançar, a gente vai entrar no período das vacarias, onde esse gaúcho, ou um pré-gaúcho, um xangador, com uma lança com um formato de meia-lua, ele conseguia caçar esse gado. Ele cortava o garrão da vaca e com isso tiravam o couro e o sebo, e isso era revertido em valores, em dinheiro, né? Então o que, que a gente tem? Uma pessoa, um homem, um arquétipo desse nosso pré-gaúcho, que vai se transformar num gaúcho, sobrevivendo num ambiente hostil, estéril. E eu repito, nós tínhamos sim as pampas extremamente férteis, mas com um meio de vida muito difícil de ser atingido e ser dominado. O gaúcho traz no DNA uma imensa capacidade de se adaptar às transformações e adversidades da vida no campo. E segue atraindo muito a atenção e o interesse de quem estuda a história do Rio Grande do Sul e do Brasil. Nós temos uma cultura que ela é ímpar no mundo. Nós só temos gaúcho nesse nosso sul da América. Não só Rio Grande do Sul, mas Uruguai, Argentina, a sua periferia dessa área que é o Pampa. Então nós temos uma cultura ímpar no mundo. Próximo bloco. O gaúcho não é um nativo, é uma construção, um caldeirão de narrativas, fatos, histórias, lendas e mitos. Nós já voltamos. Antes de conhecer mais sobre a história da formação desta identidade complexa, seguimos nos perguntando, afinal, o que é o gaúcho? O gaúcho é o resultado de todo esse processo de mistura, de miscigenação, né, dessas culturas, desses povos que vieram para cá para colonizar. Então, isso somos nós. Todos que nos conhecem e convivem, eles entendem que nós temos um sentimento muito especial pelas nossas coisas. O que são essas nossas coisas, né? É a nossa cultura, é os nossos costumes, o nosso chimarrão, o nosso churrasco, o nosso hino, a nossa bandeira, até mesmo os nossos times de futebol, né? Então, o nosso estado, esse gaúcho, ele é um ser que ele enfrenta desafios. Mas independente da busca por definições, fatos e versões, segue muito presente a imagem do gaúcho como um desbravador, um homem de coragem, fibra, que sobrevive às dificuldades extremas.
O gaúcho traz no DNA uma imensa capacidade de se adaptar às transformações e adversidades da vida no campo. E segue atraindo muito a atenção e o interesse de quem estuda a história do Rio Grande do Sul e do Brasil. O gaúcho é esse homem que povoou o oeste do Brasil, que foi desbravando do oeste, Santa Catarina, Paraná, Mato Grosso, Rondônia, e povoou esse Brasil todo, desmatou esse Brasil, colonizou esse Brasil, desenvolveu esse Brasil. Este é o gaúcho que tem esse espírito de conquista, porque foi forjado numa sociedade que ele teve que conquistar o local onde ele estava. Ele teve que lutar pelo chão que era dele. Através desse personagem, ou com esse personagem, a gente vai sedimentar, geração após geração, essa história que hoje nós temos e que recebemos como um legado. E por que acabou se formando e se construindo esta figura que vai além das classificações por etnia, raça e espécie? Qual o paralelo que se pode traçar em relação ao gaúcho no Brasil e no mundo? Pois ele não é um nativo, é uma construção, um caldeirão de narrativas, fatos, histórias, lendas e mitos. Podemos dizer que o gaúcho é plural na essência e singular na maneira de ser, pensar e viver. O gaúcho é uma figura que provoca a nossa curiosidade e desafia a nossa capacidade de compreender o seu verdadeiro lugar na história. Que mistérios este ser emblemático ainda carrega no peito, no coração e na mente. O certo é que toda tentativa de definir o que é o gaúcho acaba reduzindo a sua verdadeira dimensão. Mas algo está muito presente na maioria das pessoas que habitam o extremo sul do país: o orgulho de ser gaúcho. O motivo de orgulho gaúcho, eu considero que seja esse estado que tem uma credibilidade no país por ter grandes nomes e ter a sua cultura conhecida em todo o país também. Isso nos orgulha muito, com certeza. O motivo do orgulho gaúcho seria pelos valores que vem sendo passado de geração em geração, a cultura de passar uma imagem para a família de credibilidade, de valores. Eu criei meus filhos dentro do CTG e a gente participa do piquete na semana Farroupilha, Lanceiros Negros. Ser gaúcho é a melhor coisa que tem, né? A gente cevar um chimarrão, né? E fazer aquele belo churrasco, tudo de bom. Desde sempre os meus pais me incentivaram a reconhecer as minhas origens, de onde eu vim. E cultivar isso dentro de centros tradicionalistas, dentro da minha família. Sendo gaúcha, a gente tem vários privilégios, né? Ainda mais Porto Alegre, que temos vários lugares para fazer lazer, né? A Redenção é uma que a gente curte bastante, podemos trazer o nosso cachorrinho, né? Tomar o nosso chimarrão. Temos também o nosso churrasco, né? Que é bem falado em todo o mundo. Eu tenho muito orgulho de ser gaúcha. As coisas boas estão aqui no Rio Grande do Sul. De ser gaúcha. Um bom chimarrão, tudo de bom, um bom vinho. Com esse frio, né? Tomar um quentão é o melhor que tem. Eu tenho muito orgulho. Eu tenho orgulho de ser gaúcha. Eu acho muito importante o fato de nós orgulharmos desse ser gaúcho. É difícil que exista um rio-grandense, um homem ou mulher nascido aqui no nosso Rio Grande, que tenha mais orgulho de ser gaúcho do que eu. Eu sou
orgulhosamente gaúcho. Esse gaúcho, ele tem esse sentimento de apropriação, de pertencimento muito forte. Eu acho que essa é a definição. O gaúcho tem um sentimento de pertencimento às suas origens, às suas raízes, que é diferente, porque essas raízes, essas origens, ele, ao longo dos séculos, ele teve que lutar para conquistar. Nunca foi dada a ele, ele lutou. E essa, é, eu acho que esse é o grande, é a grande diferença que nós temos. Entre tantas identidades que a gente tem, pode ser gremista, pode ser católico, pode ser tanta coisa, mas tu ainda é gaúcho, e às vezes essa hierarquia estabelece que gaúcho está lá no primeiro item da lista, né? Às vezes até mais do que em outros lugares do Brasil, e talvez por isso sejamos reconhecidos como esse orgulho de ser gaúcho, etc., porque esse aspecto da identidade, e a gente pode ter várias identidades, e a identidade é composta, né, por muitos elementos, mas esse aspecto de ser nascido aqui, de ter essa herança, etc., né, repercute e tem uma importância grande, né, nessa hierarquia que a gente estabelece entre as coisas que são importantes na hora de nos identificarmos aí perante os outros. Este orgulho que nós temos, né, de sermos um povo assim, que conseguimos agregar tantos valores de trabalho, tantos valores intelectuais, tantos valores culturais, tantos valores que nos fazem não ser melhor, jamais. Mas nós somos, a nossa formação, ela é diferente. Quando a gente olha os livros de história, quando a gente estuda, nos próprios debates, com a gauchada mais experiente, mais velha, a gente sente em todos um quê diferente, assim. O povo gaúcho é um povo diferente, né? Tu vê que as outras, os nossos irmãos lá de cima, paulistas, muitos estão voltando também a buscar essas partes de origem. Eu acho que a gente está sempre, o gaúcho, ele teve sempre essa preocupação de buscar as suas origens. Então são, né, passagens importantes que marcam o nosso sentimento e a nossa clareza pelo que nós somos, pelo que nós queremos. É. Na verdade, o gaúcho atual, né? O gaúcho atual é uma miscelânea, né, de etnias, né? Nós temos aí vários povos que entraram, várias raças, né? Nós temos raça negra, raça amarela, raça branca, e etnias, né? Italiana, alemã, espanhola, portuguesa, índia. É um caldeirão, né? Hoje nós não precisamos caçar o gado selvagem, que também não existe mais. Ou não precisamos caçar o cavalo para ter uma montaria e para viver em cima desse cavalo. Então o contexto mudou, mas na nossa essência a gente tem todo esse legado que é traduzido numa única palavra que chama tradição. O tradicionalismo está dentro da gente, então a gente é que mantém essas coisas antigas, nossas tradições que eram passadas de pai para filho, né? Então isso já existia, né, de uma forma mais assim informal, né? Sempre. Nós todos temos dentro de nós esse DNA gaúcho. Nós vamos sair numa campanha, nós vamos fazer fogo, vamos fazer um assado, vamos fazer um mate. Nós temos isso no nosso DNA. Nós não expressamos porque o nosso contexto é outro. As nossas necessidades são outras. E essa foi a grande palavra do gaúcho: a necessidade, o contexto, a adaptação. Então, vivemos novos tempos, mas com um legado de cultura muito grande e que nos permite, e acho que mais importante, que nos dá o direito de ter orgulho desse legado e dessa tradição, desse grande orgulho gaúcho de ter esse personagem importante e que foi importante, mas que segue importante. O Jaime Caetano dizia: gaúcho é sempre gaúcho em qualquer parte que ande. Por mais que o mundo desande, se suma ou desapareça, morre voltando a cabeça na direção do Rio Grande. No próximo episódio, Gaúchos Sem Fronteira. Quais as semelhanças e diferenças entre gaúchos e gaúchos nas três pátrias do Pampa? Esse processo é um processo, é um sentimento que está em cada gaúcho, né? Dentro da nossa sociedade. Por isso que ele não morreu. Eu sei que não vou morrer, porque de mim vai ficar o mundo que eu construí.
suas próprias origens. Qualquer guri vai achar, campeando as próprias origens. Qualquer guri vai achar. Eu sei que não vou morrer, porque de mim vai ficar o mundo que eu construí, o meu Rio Grande, o meu lar, campeando as próprias origens. Qualquer guri vai achar, campeando as próprias origens. Qualquer